nossa equipe de reportagem está no Centro Cultural de Bacabal, às 5 horas da tarde do dia 12 de maio de 2018. A nossa equipe de reportagem veio ter aqui porque seria realizada uma festa nesse local, é do deputado Roberto Costa e da TV Difusora para o Dia das Mães. E mandaram um ofício para a Prefeitura de Bacabal. Esse ofício foi negado pelo secretário de administração, Guedes. Segundo ele, hoje, dia 12, 5 horas, dia 12 de maio, 5 horas da tarde de 2018, ia acontecer uma festa da Prefeitura aqui no Centro Cultural. E eles negaram o pedido para o deputado Roberto Costa e para a TV Difusora realizando. Segundo eles, alegando que ia acontecer uma festa hoje da Prefeitura de Bacabal nesse local. Como vocês podem observar, 5 horas da tarde aqui, não tem nada aqui no Centro Cultural, eles apenas mentiram para não dar o espaço para que fosse realizada a festa do Dia das Mães da TV Difusora e o deputado Roberto Costa. Como vocês podem observar, o Centro Cultural não está acontecendo nenhum evento às 5 horas da tarde, do dia 12 de maio de 2018. Mas mesmo assim eles negaram proibindo uma festa. Segundo eles, a Prefeitura Municipal de Bacabal, através da Secretaria de Finanças, queria ser realizado nesta data essa festa aqui. Mas como vocês podem observar, não está acontecendo a festa que eles chegaram a relatar em ofício, negando o pedido da festa da TV Difusora e do deputado Roberto Costa nessa data do dia 12 de maio de 2018. Aí, ó. O espaço totalmente livre e não aconteceu o evento que a prefeitura, segundo relatou, para não deixar a TV Difusora e o deputado Roberto Costa fazer a festa do Dia das Mães na cidade de Bacabal. Repórter Rai Lima para a TV Difusora.